O Dia das Crianças é comemorado anualmente em 12 de outubro no Brasil. Esta data celebra os direitos das crianças e dos adolescentes, ajudando a conscientizar as pessoas, os pais em especial, sobre os cuidados necessários durante esta fase da vida. O Dia das Crianças coincide com o Dia de Nossa Senhora de Aparecida, que é feriado no país. Tradicionalmente, os adultos costumam oferecer presentes ou proporcionar atividades especiais de entretenimento aos mais jovens para comemorar esta data. Para presentear seus filhos no Dia das Crianças, Paulo fez um saque em um caixa eletrônico que emitia apenas cédulas de 10, 20 e R$ 50. E em seguida, foi a três lojas nas quais gastou toda a quantia. Sabe-se que para fazer os pagamentos de suas compras, em uma das lojas ele usou todas e apenas cédulas de R$ 10. Em outra, usou todas e apenas cédulas de R$ 20. E na última, todas as cédulas restantes de R$ 50. Considerando que, ao fazer o saque, Paulo recebeu 51 cédulas e que gastou quantias iguais nas três lojas, o valor total do saque que ele fez foi de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser saber dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga o valor total do saque que ele fez. Muito bem, o que nós sabemos? Nós sabemos que ele fez esse saque em um caixa eletrônico que emitia apenas cédulas de 10, 20 e R$ 50. E em seguida foi a três lojas nas quais gastou toda a quantia, tá? Então vamos representar por X a quantidade de cédulas de R$ 10. Vamos representar por Y a quantidade de cédulas de R$ 20 e vamos representar pela letra Z, imagine só, a quantidade de cédulas de R$ 50. Muito bem. Sabe-se que para fazer os pagamentos de suas compras, em uma das lojas, ele usou todas e apenas cédulas de R$ 10. A gente está imaginando que ele sacou X cédulas de R$ 10. Ele usou todas elas. Então ele gastou na primeira loja X vezes R$ 10, que é o mesmo que 10 vezes X. Então isso aqui é o que ele gastou na primeira loja. Em outra loja, ele usou todas e apenas cédulas de R$ 20. Então na segunda loja, ele usou todas as cédulas e só cédulas de R$ 20, tá? Como a gente está imaginando que ele sacou Y cédulas de R$ 20, ele gastou na segunda loja Y vezes R$ 20, que é o mesmo que 20 vezes Y. Aqui está. Isso é o que ele gastou na segunda loja. Na última loja, todas as cédulas restantes de R$ 50. A gente está imaginando que ele sacou Z cédulas de R$ 50. Então, na terceira loja, ele gastou Z vezes R$ 50, que é o mesmo que 50 vezes Z. A ordem dos fatores não altera o produto. A gente deve considerar que, ao fazer o saque, ele recebeu 51 cédulas. Isso é o mesmo que dizer que X mais Y mais Z é igual a 51. O total de cédulas é 51. Também devemos considerar que ele gastou quantias iguais nas três lojas. Então, 10x é igual a 20y, que é igual a 50z. O que ele pede é o valor total do saque que ele fez. Ele pede, então, que a gente some, né? 10x mais 20y mais 50z. Quanto que é isso? É o que a gente vai determinar agora. Veja só, já que 10x é igual a 20y, que é igual a 50z, esses valores são todos iguais, vamos dizer que eles são todos iguais a uma certa constante k. Sendo assim, a gente pode dizer o seguinte: x é igual a quanto?
Já que 10x é igual a k, x é igual a k sobre 10, k dividido por 10. Agora o y. Já que 20y é igual a k, então y é igual a k sobre 20. Aqui está. Finalmente, já que 50z é igual a k, podemos dizer que z é igual a k sobre 50. E a gente pode utilizar isso para resolver o problema, você vai já ver. Porque a gente sabe que x mais y mais z é igual a 51. Só que o x é k sobre 10. Aqui está, o x é k sobre 10. E o y? O y é k sobre 20. Vamos colocar bem aqui, k sobre 20. E o z? O z é k sobre 50. Aqui está, k sobre 50. Tudo isso, x mais y mais z, x mais y mais z, deve ser igual a 51. Então é só igualar a 51 aqui e resolver o problema. Eu vou utilizar uma técnica que consiste na aplicação do MMC. O MMC de 10, 20 e 50 vale 100. Então vou colocar um denominador 100 aqui e outro bem aqui. Aí a gente faz o seguinte: 100 dividido por 10 é 10, 10 vezes k é 10k. Aqui está. 100 dividido por 20 é 5, 5 vezes k é o que eu escrevo aqui em cima, 5k. 100 dividido por 50 é 2, e 2 vezes k, eu escrevo aqui em cima, 2k. E do outro lado, não tem denominador? É como se o denominador fosse 1. 100 dividido por 1 é 100, e 100 vezes 51 dá 5.100. Como temos denominadores iguais aqui, a gente pode cancelar. E o que sobra? Do lado esquerdo, 10k mais 5k mais 2k é igual a 17k, e do lado direito, o que sobra é apenas 5.100. Já que 17k é igual a 5.100, o k vale 5.100 dividido por 17. Fazendo a continha, você vai encontrar exatamente 300. Já que o k é 300, isso significa que ele gastou R$ 300 em cada loja. Se ele gastou R$ 300 em cada loja, ele gastou no total 3 vezes R$ 300, isto é, ele gastou R$ 900. Já que ele gastou R$ 900, o item correto é o item E de elefante. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo e compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, em Fortaleza, no Ceará, o telefone é 98726-5376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!